lá então fazer aqui a Nacional 304, desta vez no sentido Campeã-Mondinho de Basto. Ver se o som vai ficar ok, porque isto está aqui demasiado vento, mas vamos tentar. Eu não vou falar, vou deixar só o som da moto.
é assim, amigos, fica então aqui a chegada a Mondinho de Basto, descer aqui a Nacional 304, pá, é sempre espetacular, algumas curvinhas mesmo fixe, pá, puxa ali pela moto, pá, mesmo fixe, mesmo a descer, espetacular. Agora aqui está ali em cima o Monte Senhora da Graça, eu já lá fui, pá, 304 também já fiz lá muitos vídeos. Vamos agora, vou terminar agora aqui o vídeo, mais um, espero que tenham gostado. Se gostaram, façam gosto, subscrevam, até o próximo vídeo e fui!